projeto de lei? É o... Leonídio, eu entrego assim, ó. Ele lê por aqui. É porque aqui, geralmente, né? Sempre tem mais de um. É. Aqui, só isso. Tá bom. Eu não. Pode, né? Não, o senhor tem que colocar acesso de uma vez para o deputado. Tá dentro. Isso, põe o dedinho, senhor. Sim, mas e aí, o que, que a senhora estava... Ah, não, não vai dar, eu tenho que... Deu? Deu. Aí só pode registrar. Registrar também não. Não deu, não. É. O deputado é difícil. O meu tem que ser... É mais... Não, mas aí consta, né? Sim. É. Mas se não der, a gente registra. Aí deu, né? O senhor tem que colocar o dedo na sua. Vai de novo. Acho que vai dar, não. Acesso biométrico. Espera aí. Sim. Aí, pode colocar. Espera um pouquinho. Isso aí. Sim, mas a senhora foi tirada do apartamento. Quem que o que eu posso fazer no sentido de uma ação que já está consumada? Não dá, não. Dá, vamos começar. Só constar a presença. A número regimental, declaro aberta a sexta reunião extraordinária da Comissão de Constituição e Justiça da terceira sessão legislativa ordinária da 18ª Legislatura. Solicito, senhores deputados, que registrem suas presenças nos postos de habilitação. Reitero a todos os presentes que esta reunião está sendo transmitida ao vivo no portal da Assembleia Legislativa. A presidência, nos termos do parágrafo 1º, do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita às deputadas e aos deputados que a subscrevam. A finalidade da reunião, essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão. Eu posso falar com o Gério. A senhora tem um número do processo... A presidência comunica o recebimento da seguinte correspondência. Documentos referentes aos projetos de lei nº 5.105/2014, 4.597, 4.691/2017, 4.897, 5.088/2018, necessários à sua tramitação em atenção a pedido de diligência da comissão. Anexem-se as proposições. Ofício referente ao projeto de lei número 1154/2015, que é apresentado pelo autor, anexe a proposição. Documentos referentes ao projeto de lei número 4556/2017, apresentados pelo deputado Souza Cruz, anexem-se à proposição. Documentos referentes ao projeto de lei número 5203/2018, apresentados pela autora, anexem-se à proposição. O presidente acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais designou como relatoria os deputados mencionados. Projeto de lei números 5.249, no primeiro turno, 5.104 a 5.106, 5.129, 5.234 e 5.246/2018, em turno único. Deputado Bonifácio Mourão, projeto de lei número 5.226, 5.236 e 5.237 no primeiro turno e 5.225/2018, em turno único. Deputado Durval Ângelo, projeto de leis números 1.567/2015, 5.116, 5.240, 5.248, 5.251 no primeiro turno, 5.101 e 5.247/2018 em turno único. Deputado Eli Tarquínio, projeto de leis números 5.126 no primeiro turno e 5.102, 5.121, 5.229, 5.238 e 5.253/2018 em turno único. Deputado Isauro Calais, projeto de leis números 4.857, 4.861, 2017, 5.008, 5.070, 5.076, 5.114, 5.117, 5.119, 5.227, 5.256,
no primeiro turno, 5.014, 5.118, 5.230, 2018, em turno único, deputado Leonídio Bolsas. Projeto de leis números 5.103, 5.130, 5.233, no primeiro turno, 5.113, 5.123, 5.124, 5.231 e 5.232/2018, em turno único, deputado Luiz Humberto Carneiro. Projeto de leis número 4.870/2017, 5.110, 5.127, 5.235, 5.241, 5.243 no primeiro turno, 5.109, 5.115, 5.122 e 5.242/2018, em turno único, deputado Roberto Andrade. A presidência comunica que será solicitada a reiteração do requerimento de pedido de informações desta comissão referente ao projeto de lei número 2.688/2015. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 4.828/2017, primeiro turno, fica o Poder Executivo autorizado a conceder pensão especial, mensal, vitalícia e intransferível aos filhos de pessoas atingidas pela hanseníase. Autor, deputado Antônio Jorge, e junto com o deputado Durval Ângelo, relator, deputado Eli Tarquini. Então, como relator, eu vou fazer a leitura do relatório. O coautor, então, é o deputado Durval Ângelo. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 4.828/2017. De autoria do deputado Antônio Jorge, a proposição em análise autoriza o Poder Executivo a conceder pensão especial, mensal, vitalícia e intransferível aos filhos de pessoas atingidas pela hanseníase. Fundamentação. O projeto de lei em análise visa autorizar o Poder Executivo a conceder um benefício social, especial, mensal, vitalício e intransferível aos filhos de pessoas atingidas pela hanseníase que foram afastados compulsoriamente do convívio com os pais internados pelo poder público em hospitais colônia. Há uma fundamentação aqui que houve vários já. Em 2007, o governo federal reconheceu a violação de direitos humanos decorrente das ações institucionais legais que resultaram na segregação compulsiva dos doentes e instituiu uma medida indenizatória em benefício dos ex-portadores de hanseníase submetidos à política de isolamento compulsório. Esse é um dado. Depois houve a emissão de uma medida provisória, né, também nesse sentido, e vários outros dispositivos que nos dão o suporte para conceder este benefício do ponto de vista jurídico, constitucional, legal, né, e de forma que o benefício previdenciário fixado pela Lei Federal 11.520/2007 e pago pelo INSS caracteriza-se como medida indenizatória paga pelo Estado aos portadores de hanseníase devido aos danos morais que lhe foram causados. Nos termos originais, a proposição em análise busca estender aos seus filhos esse benefício, pois eles também sofreram os danos geradores da pensão instituída. Portanto, em que pesem, nós precisamos aqui, de acordo com toda essa fundamentação
que é bastante, vamos dizer assim, recheada de direitos, de condições constitucionais, legais, jurídicas, né? Nós vamos apenas já ler aqui um substitutivo, número 1, ao projeto de lei em análise, considerando que é indispensável o Estado reconhecer os graves erros cometidos aos filhos e filhas segregados de pais exportadores de hansenismo, submetidos à política de isolamento compulsório. A conclusão, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 4.828/2017, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 dispõe sobre o pagamento de indenização aos filhos segregados de pais com hansenise, submetidos à política de isolamento compulsório em Minas Gerais. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, os filhos segregados de pais com hansenise submetidos à política de isolamento compulsório em Minas Gerais farão jus à indenização nos termos desta lei. Artigo 2º, a indenização de que trata essa lei será paga pelo Estado após processo administrativo, observados procedimentos e condições estabelecidas em regulamento ou processo judicial transitado em julgado que promove a segregação compulsória. Parágrafo único, o pagamento da indenização de que trata essa lei será condicionada à assinatura pelo beneficiário ou por seu representante com poderes específicos de termo em que se reconheça a plena reparação material por parte do Estado em razão da segregação compulsória. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Eu queria dizer aqui, fazendo o colorar de tudo, no direito positivo é perfeitamente possível esse substitutivo, porque o mérito, no caso, é com a nossa condição antropológica, a nossa condição de sentimento humano, ele ultrapassa de longe qualquer dispositivo constitucional que queira contrariar esse direito. Então, por isso mesmo, nós queremos aqui reafirmar o nosso parecer favorável com esse substitutivo. Para discutir, senhor presidente. Pois não. Com a palavra o deputado Valanjo. Eu quero dizer que esse dia tem um significado muito especial. Muito especial porque a gente vive momentos difíceis em nossa sociedade de preconceito, de intolerância e de não aceitação do diferente, seja por questão de nacionalidade, etnia, religião, né? Orientação sexual, por até doença ou até por questão cultural. A gente vive um momento onde parece que o mundo não aprendeu que esse clima de intolerância originou na Europa, no século passado, o nazifascismo, que levou a uma guerra mundial, a Segunda Grande Guerra, e que ceifou 60 milhões de vidas, e onde a perseguição dirigida ao que era diferente em geral, fosse judeu, cigano, socialista, comunista, negro, levou àquela tragédia que o mundo não aprendeu o suficiente com ela. E é interessante que, fruto daquela experiência do nazifascismo, de campos de concentração, guetos, verdadeiros guetos, onde as pessoas eram relegadas, e isso se aplicou exatamente no mesmo período, nos anos 30 e 40, para outros setores da sociedade. Na Inglaterra se desenvolveu leis de castração química para quem era homossexual.
E aqui no Brasil, no período getulista, na ditadura de Vargas, a segregação de portadores de hanseníase. E nós também tivemos campos de concentração de japoneses aqui no Brasil e campos de concentração chamadas colônias de tratamento de hanseníase. E é interessante que essa experiência de afastar o filho da família, onde ele era colocado no educandário, onde se apagava a memória anterior, isso ficou até o final dos anos 70 no Brasil. Aí já é fruto também de um regime de exceção que nós vivemos a partir de 64 da ditadura militar. Então, por isso que eu acho que darmos um passo importante ao colocarmos a questão para os filhos segregados e pela lista feita nas próprias colônias, pela Steng, né? A Mônica me passou isso recente, são 600. Nós não estamos só corrigindo um problema ou uma situação limite para 600. É como se hoje a Assembleia falasse para a sociedade o seguinte: não ao preconceito, não ao gueto, não à segregação. Então, o que eu acho que isso serviria para nós como um exemplo histórico para nós mostrarmos para Minas, para o Brasil, para o mundo. E eu fico satisfeito que esse voto tenha sido dado pelo deputado mais reflexivo, experiente e filósofo dessa casa, que é o deputado Eli Tarquini. Um grande homem, um grande parlamentar, um grande amigo que eu tenho e que eu não esperaria outra postura do deputado Eli. Eu acho que hoje o deputado Eli está proporcionando a essa casa, né? E eu e o Antônio Jorge só fomos porta-vozes do movimento, eu e o deputado Antônio Jorge, trouxemos aqui à discussão, ao debate, à lide, o que o movimento está reivindicando. Parabéns, deputado Eli. Então, eu acho que não só o significado desse voto seu, mas o fundamental é você, Eli Tarquínio, esse grande parlamentar, grande amigo, ter sido relator do projeto. Parabéns. E vocês que estão aqui representando as colônias, levem um pouco essa mensagem, que o que está sendo feito hoje aqui tem um valor cultural muito importante, para mostrar que nós somos contra guetos, contra campos de concentração, contra a segregação, somos a favor de uma sociedade inclusiva, onde todos tenham vez e voz, independente do seu histórico familiar, independente da doença, independente da religião, independente de suas opções. Muito obrigado. Obrigado. Pode discutir, presidente? Pode discutir, senhor presidente. A palavra do deputado Ivair Nogueira. Senhor presidente, senhores deputados, eu quero cumprimentar a Mônica, ao Jairo. Eu só queria fazer uma parte, Ivair. Perfeitamente. Pelo seu trabalho como na defesa dos hansenianos e por ser uma das maiores colônias, Santa Isabel, a de Betim, eu vou me retirar da reunião, porque aí, como nós somos do mesmo bloco, vai permitir que Vossa Excelência possa exercer o voto aqui, que eu acho que também tem um histórico importante, que você é o único parlamentar de uma cidade que tem uma colônia de hansenianos. Então, eu tenho que sair. Obrigado, como Duval. Do bloco, para que o voto possa ser exercido por você. Obrigado. Quero parabenizar o deputado Duval e ao deputado Antônio Jorge pela iniciativa. E queria dizer aqui a Mônica, ao Jairo, especialmente ao meu amigo Elim, lá do Mohan, esse guerreiro aí que luta junto com as demais lideranças de Santa Isabel, né, em busca de melhorias para as colônias, de um modo geral. E eu queria falar especificamente da colônia de Santa Isabel, que eu sou de Betim, conhecedor profundo dos problemas de Santa Isabel, mas é lógico, quando nós falamos de Santa Isabel, nós estamos incluindo todas as colônias aqui
que fazem parte Três Corações, Bambuí. E eu queria lembrar, Elin, como que começou a colônia de Santa Isabel. Então, era um verdadeiro preconceito, né? Porque lá para entrar na colônia, há anos atrás, lá tinha correntes, tinha guardas, porque o povo tinha medo da transmissão da doença por muitos e muitos anos, infelizmente. E aí, os filhos, a família, teve que usar do artifício de morar junto ao Monte Calvário, junto ao bairro de Citrolândia, que antigamente era denominado Limas, né? Mas com o passar do tempo, graças a Deus, o preconceito foi vencido. E há anos que realmente não existe esse preconceito. Tanto é que em Santa Isabel tem uma festa já que entrou para o calendário da história de Betim, é a luta contra o preconceito. E realmente a gente tem que parabenizar por essa iniciativa. E quando o atual governador, ex-senador Tião Viana, fez um projeto que foi muito benéfico para atender aos ancenianos, a gente viu que aquilo ali foi uma iniciativa brilhante. E eu tive a oportunidade, Elin, Jairo, Mônica, de estar lá no Cine Brasil, lá na colônia Santa Isabel, quando o Tião Viana foi ali várias vezes. E muitos de vocês foram a Brasília, quando foi regulamentada a lei que deu amparo aos ancenianos. Quando eu vejo que hoje a iniciativa, né, para aprovar um projeto de tamanho alcance, eu acho que não vai representar para o Estado, pelo número de pessoas a serem abrangidas, eu quero parabenizar. E você lembra, Elin, quando eu fui prefeito de Betim, qual que era o maior problema dos moradores de Santa Isabel? É porque eles tinham dificuldade de caminhar por aquele calçamento poliédrico, machucava as pessoas que já tinham, né, já tinha dificuldade de locomover. E como prefeito, eu tive a oportunidade de asfaltar toda a colônia de Santa Isabel. Foi iniciativa, né, que veio de encontro com os anseios daquela comunidade. E fiquei muito feliz por isso. E quando eu vejo o doutor Eli, né, está aqui o Sargento Rodrigues, tá o Isauro, está aqui o Durval, né, e o doutor Antônio Jorge, né, caminhando junto com essa iniciativa, eu também quero referendar aquele, quero parabenizar e dizer como deputado de Minas Gerais, mas também de Betim como um todo, eu me orgulho de poder participar aqui neste momento e estar votando um projeto que tem um grande alcance social. Então, contem comigo aqui na comissão, na aprovação, porque vocês merecem, que isso é fruto de uma injustiça ocorrida há vários e vários anos. Contem comigo e eu sou favorável, senhor presidente. Para discutir, senhor presidente. Com a palavra, deputado Isauro Calai. Senhor presidente, primeiro, gostaria de me dirigir a cada um dos senhores, das senhoras que estão aqui, que ontem, infelizmente, não votamos por falta de quórum. Não teve quórum na comissão para aprovação. Deu horário, não tinha deputado suficiente para fazer a votação, e aí foi encerrada a sessão. Mas hoje, marcou essa extraordinária para hoje, para que pudéssemos votar. Estamos aqui, obviamente, para fazer justiça. Então, eu quero me dirigir aos dois deputados autores, deputado Durval Ângelo e deputado Antônio Jorge, primeiro parabenizando aos dois deputados e parabenizar o nosso decano, o nosso professor Eli Tarquini pelo relatório, pelo substitutivo, e dizer a cada um de vocês, eu sou de uma região que tem também uma colônia de hanseníase. Eu sou lá da Zona da Mata, eu sou de Miraí, cresci, a minha família é de Guiricema, eu sou de Miraí, nós temos a colônia Padre Damião de Ubar. E convivi com a colônia, e convivo com a colônia, inclusive tem amigo lá na colônia, o Wilton Molone, mora lá na colônia, então o senhor mora na colônia. Então eu quero dizer a cada um dos senhores, a segregação
Senhores deputados, deputado Sargento Rodrigues, Ivai Nogueira, Eli Tarquínio, a segregação ela foi um ato injusto cometido pelo o governo brasileiro, e não só ela tirou o filho do convívio com os pais, primeiro o isolamento de quem tinha e quem era portador da hanseníase, depois o isolamento dessa pessoa, depois a retirada do filho do convívio com os pais, e pior, mais tarde, esses filhos saíram de abrigo onde estavam e retornaram para a colônia, professor Eli Tarquínio. E tem muitos na Iubá que estavam em abrigos de menores, chegaram a certa idade, retornaram para a colônia, os pais morreram e convivem hoje, estão vivendo hoje ainda na colônia. Lá em Iubá tem muitos, na colônia de São Damião, que são filhos que foram retirados do convívio dos pais, voltaram 15 anos depois, 10, 15, 20 anos depois, para o convívio dos pais lá na colônia. O pai faleceu, a mãe faleceu, e eles estão residindo na colônia. Isto é um ato de justiça que essa casa está fazendo, professor Eli Tarquínio. Nós não podemos viver em um país que as pessoas são tratadas de maneira diferente, que as pessoas, o Brasil não pode fazer com o cidadão brasileiro, com o cidadão que é igual a todos os momentos, o cidadão que é filho de quem é portador de hanseníase, quem teve hanseníase, o cidadão que é hoje um professor, um médico, e não pode ser tratado diferente como nós tivemos isso no regime nazista, com centro de concentração, e a colônia, para mim, foi isso, um centro de concentração que aconteceu no Brasil. Então, em homenagem aos direitos humanos, em homenagem ao sofrimento de todos esses filhos que foram separados dos seus pais e que depois voltaram para conviver na colônia, com muita dificuldade, sofrendo, com limitações, o poder público deve reparar esse dano. E a Assembleia Legislativa, através do deputado Durval Ângelo, Antônio Jorge, do parecer do Eli Tarquínio, e eu tenho a honra e o orgulho de estar aqui nesse momento para votar favorável a esse projeto. Que Deus abençoe a todos vocês, que nós possamos ter um Brasil igual, um Brasil que todos sejam respeitados pela nossa lei. Muito obrigado. Muito bem. Com a palavra o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, para adiantar, eu vou esperar a Vossa Excelência encerrar a discussão e entrar na fase de votação, eu faço o encaminhamento. Pois não. Eu quero apenas aqui fazer o seguinte colorar. Na verdade, como foi dito pelo Durval Ângelo, desde Hitler, bem antes, o mundo sempre conviveu passivamente com as diferenças, né? Identificado com a banalidade do mal. Mas aqui nessa comissão, nós temos a identidade com as diferenças, justamente para fazer as correções da injustiça social. Essa comissão trabalha, sobretudo, a Assembleia Legislativa pela justiça social, né? E isso é baseado exatamente na igualdade com equidade. A equidade exatamente tem um olhar, um fator de regulação daquilo que está passando da conta, que não há identidade das diferenças, né? E nós queremos, então, a identidade com as diferenças, com equidade, que é o fator de regulação, para que nós sejamos todos tratados igualmente pelo governo e também aí, com o espírito humano, desenvolver esse lado, né, da identidade com relação ao sentimento humano, que muitas vezes isso foge. A coisa mais importante é a gente colocar no lugar do outro. Isso já está escrito na Bíblia, não precisa só da Bíblia, basta raciocinar, entender que todos nós somos iguais. E quando as diferenças acontecem, nós temos que fazer a correção pela identidade com as diferenças. Então, fico muito feliz de ter sido relator e agora vou colocar em votação esse projeto. Então, senhores deputados, que o aprovam, permaneçam como se encontra. Para encaminhar, presidente. Eu já havia solicitado a Vossa Excelência. Então, pois não. Então, nós vamos dar a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. É porque Vossa Excelência esqueceu de dizer, durante o formalismo do encaminhamento, em votação. Então, o que é um momento que eu não pediria. Nós vamos colocar em votação. Aí você me interrompeu. Desculpa. Não, pois desculpa. Não. Para encaminhar.
Pois não. Para encaminhar, deputado Sargento Rodrigues. Eu Obrigado, já tinha iniciado a frase que nós iríamos colocar em votação. Você me interrompeu, e é lógico que eu gosto de ouvi-lo. Obrigado. Presidente, eu queria apenas dizer da satisfação que tenho de estar aqui hoje e ter sido, inclusive, o autor do requerimento para que o projeto fosse pautado. Nós aportamos o requerimento por solicitação da Mônica e a gente vem acompanhando o trabalho que a Mônica vem fazendo à frente da Asteng, liderando essas pessoas, essas famílias. E, pelo menos, uma coisa é certa, Mônica. Necessitou de muita luta de vocês, de muito trabalho, de muita persistência, porque eu sou testemunha o tanto que este governo do PT, de Fernando Pimentel, vem tratando de vocês de forma muito precária, muito ruim, discriminando vocês, inclusive colocando famílias, despejando famílias e tomando a casa de uma das famílias que vivem nas colônias. Foram pelo menos 3 audiências públicas que nós tivemos que receber vocês lá na Comissão de Segurança Pública. Sabe por quê, presidente Litarquini? Porque lá na Comissão de Direitos Humanos, onde 3 deputados dos 5 são do PT, sequer eles puderam ser ouvidos. Sequer puderam ser ouvidos na Comissão de Direitos Humanos. E aqui a gente fica ouvindo o deputado do PT falar em dignidade da pessoa humana, em direitos humanos, sem que a Mônica e os demais familiares puderam ser ouvidos, ouvidos nas suas dores, nas suas reclamações. Exercer a defesa dos mais humildes, dos mais necessitados, é, acima de tudo, ter coerência. Ter coerência na vida em que a gente passa aqui pela terra. Nós só estamos de passagem aqui, doutor Eli, e o senhor sabe bem o que eu estou falando, até pela idade, pela experiência de vida que o senhor tem. Nós estamos aqui de passagem. Então, tudo aquilo que a gente puder fazer de bom permanecerá para sempre. A votação dessa matéria, pela iniciativa do ilustre e competentíssimo deputado Antônio Jorge, é algo que faz justiça aos senhores e às senhoras, seja da colônia Santa Isabel, da colônia de Ubá, da colônia de todas as colônias que nós recebemos em audiências públicas. Essas famílias, deputado Litarquini, durante a audiência pública, várias dessas mulheres trouxeram informações que crianças estavam sendo molestadas sexualmente nas colônias. Agora! Isso é recente, doutor Eli Tarquini. É o bicho homem. Tráfico de drogas, tráfico de drogas, elas sem proteção. Agora, já não basta ser segregado, já não basta viver num gueto, já não basta ser olhado de forma diferenciada, estigmatizados pelo restante do conjunto da sociedade. E quando batem a porta da Assembleia, que tem como slogan, poder e voz do cidadão, a Comissão de Direitos Humanos sequer recebeu essas pessoas para ser ouvida. Isso, deputado Isauro Calais, é nessas horas é que a gente vai afunilando e vendo as coisas acontecerem e os momentos e as contradições. Infelizmente, tinha pessoas, doutor Eli, que aproveitava da falta de conhecimento, de informação, de esclarecimento, estavam fazendo procurações e recebendo, aplicando estelionato dessas famílias. Tudo isso foi dito, está gravado nos anais da casa, em notas taquigráficas. Até estupro aconteceu, né, nessas colônias. E quando a Mônica e as demais famílias e as demais lideranças vieram aqui na Assembleia para queixar, o governo fechou as portas. Eu ouvi um testemunho da Mônica, que está aqui acompanhando. Ela fala: olha, deputado, eu tenho que falar com uma coisa muito séria, durante a audiência pública.
Nós éramos felizes no governo anterior e não sabia. Nós éramos felizes no governo anterior e não sabia. Achávamos que não estava sendo bem atendidos. Quando mudou o governo, nós sentimos o tranco. Nós sentimos o tranco que nós fomos humilhados, maltratados, exilados durante a ação deste governo. Mas saibam vocês, eu não atuo sob a ótica de ser base ou não base. A minha postura, a minha coerência não muda e não mudou enquanto eu sou base de governo tucano ou sou oposição ao governo petista. Não mudo, porque para mim vale ao cidadão, vale ao ser humano, vale aquilo que nós, na essência, fomos instituídos para isso. Para que criar poder legislativo? Para que criar 77 deputados, milhares de assessores, consultores, servidores, judiciário, Ministério Público, secretários de Estado, aquela secretaria imensa, para que criar isso sem que o cidadão, que o ser humano seja o objetivo final nosso? Foi por isso que eu recebi os senhores e as senhoras lá. Lá na Comissão de Segurança Pública, quantas vezes for necessário bater naquela comissão, vocês terão vez e voz. E vou adiantar, não é neste governo não. Se vier o governo seguinte, porventura, o governo mudar, e se Deus quiser, há de mudar, vocês terão o mesmo espaço, a mesma voz, porque para este deputado, vale ao cidadão, vale ao ser humano, vale à necessidade coletiva, não individual. Em alguns momentos, obviamente, individual. Porque você teve uma mulher que foi botada para fora de casa, enxotada pelo governo, dentro de uma colônia. Dentro de uma colônia. Precisa coisa pior do que isso? Então, eu queria deixar mais uma vez consignado, parabenizar a iniciativa, a belíssima iniciativa do deputado Antônio Jorge, que é um deputado super preparado. Parabenizar, inclusive, aqui o deputado Eli Tarquínio, que se preocupou em que essa comissão pudesse reunir hoje, juntamente com o deputado Leonid Bolsa, que é o presidente, que tem a competência para chamar a reunião. Mas o doutor Eli veio para cá, nós somos membros efetivos, o deputado Isauro Calais, este deputado, eu sou suplente nessa comissão, sou efetivo não, mas eu me senti no dever. Por quê? Porque o projeto que está em pauta. Porque quando é projeto de desembargador, procurador, conselheiro, aí arruma 300 deputados e vota numa pressa danada. Aí vota numa pressa danada. Mas e quando é dos mais humildes? Quando é do cidadão que não tem amparo? Que quando busca essa casa para ter voz, alguns correm, esconde, porque não quer ouvir a crítica. Esse tipo de crítica nós temos que ouvir, gente. Inclusive nós, deputados, nós temos que ouvir. O governador Fernando Pimentel tem que ouvir. Porque enquanto gasta milhões com publicidade oficial, poderia estar pagando vocês, poderia estar melhorando a casa de vocês, poderia estar melhorando a alimentação, o material escolar dos filhos de vocês, dando uma condição mais digna. E não precisava muito, não. Aquilo que eu ouvi na Comissão de Segurança Pública, tráfico de drogas nas colônias, olha, o governo já tem um aparato policial, mas não tomou providência. Criança sendo estuprada, não existe coisa mais nojenta, não tem coisa mais repugnante do que uma criança ser estuprada. E o governo de braço cruzado, uma mulher dentro da colônia ser expulsa, despejada, humilhada, imagine a dor dela, imagine a dor. Então, doutor Eli, queria parabenizar aqui o deputado Isauro Calais, também que se esforçou a estar aqui hoje, né? O deputado Eli Tarquínio, que é de Patos de Minas, e o deputado Ivaí Nogueira, que sempre conviveu com as dificuldades aqui da colônia Santa Isabel e que veio aqui, mesmo não sendo membro, substituir um membro dessa comissão e dar aqui um voto para que esse projeto possa tramitar. Se depender desse deputado nas outras comissões, pode me procurar onde é que eu estiver. Deputado, o senhor pode ir lá substituir, lá na fiscalização, na administração pública, para a causa de vocês? Pode me chamar. De manhã, de tarde, de noite, qualquer hora. Feriado, na hora do jogo do Brasil,
que é a hora que as pessoas ficam iludidas e o principal fica para trás, qualquer hora. O que para mim vale é o ser humano. É o ser humano. Parabéns, viu, Mônica? Parabéns às famílias que não arredaram o pé aqui. Em votação, o parecer. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Nós vamos encerrar a reunião por falta de quórum, porque os deputados não puderam permanecer nesse recinto. Obrigado pelas presenças.